Take one, gravando. É isso mesmo, esse clique ele é todo torto. Não. Esse riff, o clique dessa música é porque essa música é toda torta mesmo. É alombrado o riff? Faltou o prato aqui, passou direto. Faltou o prato. A virada. Foi. Foi. A virada só sem prato. E você quer fazer o começo agora? Você quer ir de longe. Você acha melhor? Então, se for ter que fazer o começo, a gente tem que fazer o começo e a tarde. Não vai ter como mudar esse prato depois, não, só o prato. Entra no prato, chega e bota o prato. Porque saiu tudo certo, foi só a baqueta que passou direto. Eu acho que tem mais um homem da edição, João. Você deu o bumbo? Foi. Você bateu no bumbo? No final a gente faz. Grava. Conhece. Toda vez a gente faz isso. Acaba gravando o prato. A baqueta passou direto. Sempre grava. Uma reada no tom 1, uma reada no tom 2, deixa de reserva ali. É, pra corrigir essas falhinhas. Fazer esse tudo e a gente abre aquele lance de mais dois frente, canais né? Do. Não, dá pra gente pegar aqui. Daqui, ó. Né? Dá pra pegar daí? Dá, que aí você. Vamos fazer o corte aqui. Um pouquinho antes aí. Começo. We'll be right back.
E aí, galera, Matheus, guitarrista da banda Albor. É, fala um pouco pra vocês do processo de pré-produção. Hoje a gente veio aqui pro estúdio Black Hole do amigo Flávio Horroroso. E estamos aí, já passamos do processo de gravar a bateria, mas o processo não começa aí, né? O processo começou lá atrás, desde o começo, que o pessoal criando as músicas, né? Depois das músicas criadas, a gente passa por um processo de pré-produção, que é pegar as músicas, colocar nos tempos corretos, fazer todos os ajustes antes de vir pro estúdio, né? Pra não perder o tempo aqui valioso de estar no estúdio com isso, né? Então, o que a gente pode fazer antes, a gente faz. Então, senta com o violão, grava detalhes de voz, repassa detalhes de voz, detalhes de tempo de bateria, metrônomo das músicas, que muitas vezes dá um pouco de trabalho. Não é tão fácil assim tocar com metrônomo, quem é músico sabe. Quem não tem o costume de tocar sofre um pouco. E estamos aqui nesse processo agora de gravação. É um prazer fazer parte desse processo junto com a banda Alvó. E vamos pra frente. Próxima vítima aqui do estúdio é Jó, que vai gravar os baixos. Depois eu e o Anderson vamos gravar as guitarras. E nosso cantor Wellington vai vir gravar as vozes. Eu e Keké vamos gravar alguns vocais também de back, né? Back in vocal, pessoal. Bem lembrado. E, enfim, é isso aí. Quando tiver tudo pronto, a gente vai lançar e vocês vão pirar nesse material que tá saindo em breve. Valeu. Foi mal, foi bem durinho, né? Bem durinho, foi mal, hein? Bem durinho, foi mal. Pronto aqui, retorno aqui na temporada. Bom demais isso aí. Bom, vai me atender.